O sapo é a camisola que eu visto. É o que eu sempre fiz. É super divertido. É uma empresa virada para as pessoas. Para mim o sapo é uma segunda casa. Um caso de grande sucesso. É uma extensão da nossa vida pessoal. É uma equipa unida. O sapo deve ser um dos melhores sítios para se trabalhar em Portugal, na nossa área. Eu acho que é um privilégio de Portugal poder contar com o sapo. O sapo é... é talvez a... a maior fábrica de sonhos virtuais que eu já conheci. O SAP nasceu em 1995, na Universidade de Aveiro. Nasceu da vontade de 6 alunos de construir algo novo, diferente e inovador. Valores que ainda hoje se mantêm, todos os dias. O SAP é mudança, é inovação e é o nosso desafio diário. E é uma aventura repleta de aventuras. É uma aventura que já ultrapassa fronteiras e que pretende cruzar muitas mais. Todos os dias levamos o mundo ao mundo português. E é para todos os portugueses espalhados pelo mundo que trabalhamos. O sapo é também diversão, é alegria, é viver todos os dias como se fosse o primeiro e não o último. É tecnologia, entusiasmo e a responsabilidade de ser o líder de internet em Portugal. O sapo somos todos nós. Esta capacidade de inovar e de tecnologicamente estarmos à frente dos outros é que acho que nos diferencia no mercado, sem dúvida nenhuma. O sapo hoje... tem no seu percurso um trajeto muito semelhante àquilo que tem sido o trajeto da internet. E hoje é um projeto que agrega conteúdos e que permite às pessoas vê-los em qualquer momento e que, num mercado muito marcado pela globalização, em que os players norte-americanos são amplamente dominadores, não há muitos casos de players locais com tanto sucesso como tem o sapo. Isso enche-nos a todos de orgulho e é isto que o SAP é para mim. Sem dúvida, um magma de futuro que o Grupo PT tem. E, portanto, esse magma, essa energia, esse dínamo energizador e precisamente de futuro, é o SAP. Já trabalho cá há 8 anos. Quando vim, vinha com um bocadinho à procura de um sítio para trabalhar durante uns meses. Por volta de 6 meses. E entretanto passaram 8 anos, e são 8 anos que passaram com naturalidade, quase sem dar por eles. Foi feita por um conjunto de amigos, e ainda por cima, nos tempos iniciais, tivemos a sorte de nos pagarem para fazer aquilo que nós mais gostávamos. Portanto, o SAP para mim continua a ser o meu hobby, o meu passatempo, o meu trabalho a full time. E o local onde eu mais me divirto. Para mim é uma equipa muito unida, que tem vindo a crescer muito. É uma equipa que aprendeu muito ao longo dos últimos 16 anos. O SAP, para mim, é a minha casa. É tudo o que eu alguma vez sonhei em encontrar num local de trabalho. Enquanto puder e enquanto me quiserem, o SAP é a minha vida. O SAP é uma empresa inovadora, que aposta fundamentalmente num grande dinamismo e proximidade com o mercado, com concorrência também muito aguerrida, e portanto é uma equipa unida e que trabalha próximo para conseguir bater grandes gigantes mundiais que trabalham nesta área de internet. É um bom sítio onde iniciar uma carreira, é um sítio onde se aprende constantemente, todos os dias, e é um sítio onde se pode continuar uma carreira durante muitos anos. E
idealmente o futuro do SAP é manter-se na liderança claramente da internet em Portugal e nos países onde tem entrado também, porque tem uma estratégia de internacionalização já estabelecida numa série de países de língua portuguesa. Portanto, estar presente, fazer parte da vida das pessoas e dos portugueses e ser reconhecido enquanto tal. Vejo a marca Sapo a continuar a ser uma love brand que agrada a todos, desde os mais pequeninos até os mais velhos, e que é um asset fantástico que o Grupo Portugal Telecom tem. Tenho plena confiança de que tem a oportunidade de ser um futuro risonho para o Sapo e estamos convencidos que vamos ser bem-sucedidos. Acho que, como temos muita variedade, muita gente e muitas frentes de ataque, muita coisa a ser explorada, desde desenvolvimento de aplicações até a exploração do modelo de publicidade, até aos conteúdos por aí fora, acho que seja qual for o futuro, há de ser brilhante. Para já temos uma tradição de liderança, temos um património fantástico que tem a ver com a nossa cultura, com aquilo que são as competências do SAP, que o SAP encerra, e sobretudo uma grande capacidade também de nós próprios inventarmos o nosso futuro. O melhor futuro, ou a melhor forma de chegar a um futuro que a gente queira, é sermos nós os responsáveis por merecer esse futuro. E gostava que continuássemos a crescer cada vez mais e nos tornássemos uma empresa tão grande, bem conhecida pelo mundo fora, muito bem conceituada, onde toda a gente dissesse-me: Sapo, o Sapo, conheço perfeitamente, é fantástico. Eu gostaria bastante que o nosso mérito fosse reconhecido lá fora. Nós temos excelentes profissionais a trabalhar cá dentro, nas mais variadas áreas. Eu também acho que, num futuro próximo, existirá um projeto global, que não seja só um projeto português, um projeto internacional, que possa de alguma forma mostrar aquilo que nós sabemos fazer em português, em Portugal. Eu acho que o futuro do Sapo vamos ter que nos manter rebeldes e vamos ter que nos manter muito atentos e inconformados e vamos ter que cometer muitos erros, que também é uma coisa que sempre nos caracterizou, e digo isto com grande orgulho, para no meio desses erros todos acertar algumas vezes e das vezes que acertarmos conseguirmos largamente compensar todos os erros que fizemos e manter a nossa capacidade de competitiva e manter a nossa forma de sucesso. Vamos lá então, vamos começar então com o Pedro. Vou-me rir muitas vezes.